noite desse sábado aqui na cidade de Bacabal. A nossa equipe está aqui registrando o momento onde acabou acontecendo um acidente de trânsito, né? A equipe do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, já está se deslocando ao local. Inclusive também a equipe da Polícia Militar já está vindo aqui à localidade. A informação que a nossa equipe acabou recebendo é que houve uma colisão entre duas motocicletas aqui neste local. Inclusive a nossa equipe está aqui registrando o momento dessa situação. Aqui temos uma das motocicletas, ali a outra também. Aqui nesse momento a gente vai aguardando os detalhes a respeito dessa situação, desse acidente de trânsito. Ali naquele momento já vem a guarnição do SAMU, né? A equipe do SAMU já está vindo. Ali, ó. Aqui agora nesse momento, uma das vítimas ao solo. Ali também tem uma jovem que está ao solo. E aqui nós vamos chegando e trazendo os detalhes, né? Ali, nesse momento, a guarnição do SAMU, a ambulância do SAMU já está vindo aqui ao local. O SAMU já está chegando. Aqui tem uma das vítimas, uma menina. E aqui temos um senhor. A guarnição do SAMU já chega aqui ao local. E aqui a gente vê alguns sangramentos, né? Alguns poças de sangue, né? A gente vai aqui acompanhando, olha aí. Você vai acompanhando como é que é o indivíduo, onde é que ele passou, né? Olha, rapaz, a pessoa aí não aguarda, né? Inclusive o SAMU querendo chegar aqui no local, ó. Olha aí, ó. Não espera, não sabe esperar, né? E aqui agora, nesse momento, o SAMU, o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, já chega aqui ao local para poder fazer os devidos atendimentos. Aqui, uma pessoa de uma idade um pouco maior do que da jovem aqui, né? A guarnição, o SAMU ali acabou interditando por completo a via, né? Para poder fazer os devidos atendimentos e aí também para poder dar tranquilidade, né? Para poder fazer o atendimento. Aqui nesse momento, os socorristas já chegam aqui ao local. Temos aqui, ó, nesse primeiro momento, uma avaliação mais rápida para poder obter os detalhes para poder fazer um atendimento da maneira correta. E aqui agora a equipe de enfermagem do SAMU já chega aqui para poder conversar com o rapaz, investigar onde que está tendo as dores, né? Um impacto aí bastante forte após a colisão entre essas duas motocicletas. Aqui agora, nesse momento, o senhor vai ser imobilizado e vai ser posto aí na maca e vai ser levado ao hospital, né? Aqui o momento da imobilização, o colar cervical vai ser colocado, né? Aqui, mostra aqui, Igor. Aqui nesse momento, como você vai aqui acompanhando, ó, aqui temos alguns cascos, né? Aqui alguns pedaços de vidro, né? Pedaços da colisão que acabou acontecendo das duas motocicletas. Aqui o senhor, agora nesse momento, já vai ser posto aqui na prancha, logo em seguida vai ser colocado na maca e levado ao hospital. Olha só o momento que uma das vítimas, né, identificada aí como Pantico, né, preliminarmente aqui vai sendo aqui agora retirado do solo, né, vai ser colocado já dentro da ambulância do SAMU e vai ser direcionado até um dos hospitais aqui da nossa cidade. A gente vai aqui registrando o momento que ele já vai entrando aqui na ambulância, né? E aqui agora ele já vai receber os primeiros atendimentos aqui no local. E os socorristas do SAMU, né, vão aqui agora para poder fazer o atendimento da outra vítima, uma jovem que está aqui sentada, está orientada, consciente, mas aqui agora, nesse momento, os cuidados para poder ela ter a imobilização de maneira mais correta, né? Aqui vai ser feito a imobilização e aqui agora, nesse momento, vai ser feito os devidos atendimentos médicos. O primeiro acabou sendo identificado, né?
preliminarmente aí como Ratinho, né? Ratinho seria esse aí, como ele é conhecido, né? Aqui a jovem está agora nesse momento recebendo os devidos atendimentos. O cuidado aqui é com o braço, né? O braço da jovem, que agora nesse momento vai recebendo aqui um cuidado bem mais especial, que devido aí à queda ela acabou ficando aí com o braço possivelmente com fratura, né? Ó, sentindo bastante dores, né? E aqui agora, nesse momento, ela já vai ser imobilizada, colocada na prancha, essa prancha amarela, né? Vai ser colocada lá na ambulância e vai ser direcionada até um dos hospitais para poder passar por uma avaliação bem mais detalhada. E você vai acompanhando aí o momento em que a jovem, né, está recebendo esse atendimento e está sendo imobilizado o braço, né? E ela logo em seguida vai ser levada até o hospital também. Olha só o momento em que a equipe da Polícia Militar, a equipe da Força Tática, chega aqui ao local. A jovem já está sendo, nesse momento, imobilizada, vai ser retirada aqui do local. E nós vamos aqui acompanhando os detalhes, né? A equipe da Polícia Militar, a equipe da Força Tática já chegou aqui ao local. A jovem já está sendo imobilizada, já vai ser retirada aqui do local e vai ser levada também ao hospital junto com o Ratinho. A informação que a nossa equipe acabou recebendo parece que o Ratinho, né? Pelo menos de forma preliminar, né? Ele teria entrado aqui na frente das motocicletas, né? Onde vinham as duas jovens aqui. A outra jovem também acabou ficando machucada, né? Vai receber aqui os devidos atendimentos. A gente vai aqui acompanhando os detalhes, né? Onde ela já vai sendo retirada e vai sendo levada até o hospital. A gente vai ser as duas vítimas aqui mesmo na ambulância do SAMU, que aqui nesse local já tem uma das vítimas, o Ratinho, né? E aqui agora, nesse momento, a outra vítima já vai ser colocada também aqui na ambulância do SAMU e vão ser levados para o hospital. A outra jovem também vai ser levada para o hospital para poder passar por uma avaliação e trazer aí mais detalhes concretos a respeito desse acidente que acabou sendo registrado aqui na cidade de Bacabal.